Hoje o clima tá blue, house alugada, vende do bom e as donas sangradas. Hoje o clima tá blue. E aí galerinha, agora a gente vai mais um desafio agora, aqui no campinho, molhou, choveu, né, bastante, então o campo tá molhado. Então o desafio vai ser filé, porque ninguém que vai tomar esse regão, vai ser da hora. E agora o desafio eu vou fazer com o meu amigo Alex. E vou apresentar o meu amigo Sávio. E eu dou no canal, Pablo Vinícius. Vamos ao desafio. Vamos agora ao desafio do travessão, pra começar. Quem começa? Vamos começar por Alex, Alex começa, depois Sávio, depois eu. Pode ser? Pode. Beleza então. Quantas balas cada um? Vamos, três chutes pra cada. Pelo batedor, Alex. Se nem se você ficar lá atrás, já vai voltar pra mim. Bora pro segundo chute, que o primeiro foi uma merda. É a bosta que foi chute. Volta a bola. Toma. Travado sim. Bora, terceiro e último chute. Agora o batedor oficial da pênalti, Sávio. Bora agora pro terceiro e último chute. Campo! Pô, o chuteiro é cheio de gama, bicho, agora. Eu não vou estar por causa disso, vai dar pesada a chuteira, cara. Para de barulho. Cagada. Vai. Seria a última tentativa. Mascou! Agora meu amigo Alex. Ah!
Mascou! Pode ir? Era pra ir no gol, é? Terceira e última tentativa. Quase. Porra, viado! Joga a bola direito, seu porra! Joga a bola perto! Ah, meu Deus! Ah, lama, porra! Caralho, lama! Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys. Vamos desafio de escanteio, pra ver quem é o melhor. Vamos conversar. Começar pro Alex, depois eu, depois Sávio. Vamos ver o que, que vai dar. Bora, agora vai começar pro Alex. Caixa. Bora, segunda tentativa. Ah, toca! Chutar a bunda de vaca, menino. Terceira e última tentativa. Vai chutar a bunda de vaca! É covardia, pô. Por isso que eu não ganho. Bando de lama. Vou fazer o que você não soube fazer, Alex. Você quer ladrão, acho, pô. Para de reclamar e chutar a bola. Esse palo é muito ruim de bola, velho. Primeiro aqui, ó. Pode ir? Pode. Seria útil. E vai errar. Dá seu show. A minha câmera, seu porra. Ah, viado. Let's